Fala, rapaziada, vou tocar três músicas do Rodriguinho. A primeira música será Vaga Lembrança, a segunda música será Ai Meu Deus e a terceira música será Ponto Final. É só acompanhar aí. Inventar.
É isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha o vídeo para você iniciante que está afim de evoluir no cavaquinho. O link do nosso curso está abaixo do vídeo. Para você que está assistindo no Facebook, o link está acima do vídeo. Você que está assistindo do Instagram, está na bio. Um forte abraço, até mais.